Ana, vamos fazer nossa máscara? Vamos. Vamos dar uma olhada aqui como é que é, porque a Ana tá aqui para falar sobre a poluição na pele da gente. E a gente já explicou no outro bloco, se caso você tenha perdido, volta lá no nosso Face para você ver qual é o processo inteirinho aqui de você fazer, lavar, tônico, aquela coisa toda. Agora, ela tem um truque, essa mulher, que ela vai ensinar pra gente. Uma máscara fácil com que você tem aí na tua casa, sem gastar nada, e a pele vai ficar bonita? Vai ficar Qualquer linda. Tipo de pele pode usar? Pode. É uma máscara, um esfoliante, o que que é? Ó, com açúcar cristal e o mel, a gente vai fazer um esfoliante. Pode ser usado tanto facial quanto corporal. Aí a gente só vai aumentar a quantidade, tá, né? Tá, entendi. É um esfoliante. Como que a gente faz? Qual a gente coloca uma colher de sopa. Açúcar? Açúcar cristal. Açúcar cristal, tá. E uma colher de sopa de mel. E? Começa a mexer, né? Não pode comer essa máscara depois? Dá até vontade, Nossa. Né? Nossa! Olha, ele vai... Deixa eu te ajudar aqui. Isso, pega o... Pegar um. Pega esse outro aí. Isso. Ah, não, acho que já deu. Já ó. Deu, né? Ela tem que ficar meio pastosa, né? Tá, teria que pôr mais mel no caso. É, vamos aqui, né? pôr um pouquinho. Mais um pouquinho. Gente, mel e açúcar. Mel e açúcar cristal. Você vai ver como você vai ficar doce. Você vai ver quando vai juntar formiga. Olha como Isso já tá ficando legal. Olha. Esse é o ponto correto. Esse é o ponto. Isso. Como é que eu passo? Passa movimentos circulares. Movimentos circulares. Tanto no rosto quanto Isso, no corpo. Quanto no e corpo. E tenho que fazer uma pressãozinha para que ela esfolie mais ou o próprio açúcar já Não, faz? Não, o próprio açúcar. Porque é só mesmo o cristal, né? Depois, que faz essa esfoliação. Toma um banhinho. Isso, remove. E hidrata. Hidrata. Perfeito. O primeiro esfoliante está pronto, gente. Mel e açúcar. Quem diria? Muito obrigada. E o outro? O outro é uma máscara de hidratação, que pode ser usada para qualquer tipo de pele. Que no caso a gente usa um iogurte natural com uma colher de sopa de mel também. Então vamos lá? Vamos. Fazer de novo. Eu saio do vaso e venho para a máscara. Olha que Isso. beleza. Aprendi tudo hoje. Iogurte natural? Isso, iogurte natural. Uma colher, sim? Uma colher. Tá. Pra? Uma colher de sopa de mel. De mel. Gente, que legal. E qual é o benefício do mel para a pele, hein? Porque você está pondo nas duas coisas. O mel, ele é hidratante, né? Olha, gente. Ajuda na hidratação. E o mel dá a consistência. Dá a consistência. Que precisa. Tem que ficar mais durinha, né? Tem que ficar um pouquinho mais durinha. Tá, é. Porque aqui tá bem molinha. É, vai ter que pôr um pouquinho mais. Um pouquinho mais de mel. Agora eu melequei essa, né, Mira? Agora não tem com que pegar o mel mais. Vou virar assim. Aqui. Mel... Iogurte, gente. Iogurte. Tá bom, Acho né? que tá bom agora. Agora eu pus demais também. Gente, tá dando uma fome essa máscara? Vou jogar o açúcar no iogurte depois. Vai ficar bom, né? Ai, faz você que tem mais prática que eu. Isso. E que horas do dia que eu posso usar tudo isso? Quantas vezes eu uso esfoliante? Quantas vezes eu uso essa máscara? Ó, o esfoliante você pode usar de 1 a 2 vezes por semana. Tanto facial quanto corporal. Uhum. E a máscara de hidratação você pode fazer ela 1 vez por semana. 1 vez por semana. Caseirinha, Isso. facinho, Toda baratinho. Semana pode fazer. Tá. Ver que a gente vai ter. Aí a pessoa vai vendo, né, a necessidade. Tá. Tem que deixar ela Isso. E o mel vai secar, né? Vai. Depois que passa, o mel seca, não tem jeito. Seca. Ó, aqui ela já tá ficando mais... Tá. Firminha. Passo esse hidratante, vai, essa máscara de mel. Fico quanto tempo com ela no rosto e depois quanto tempo eu tiro? Você pode ficar de 15 a 20 minutos com ela. Tá. Então, posso fazer as duas coisas juntas? Pode. Posso esfoliar, Isso. lavar, depois passar a máscara, Isso. ficar uns 15 minutinhos e acabou. Acabou. Tá. Quem não quer usar o mel, por exemplo? Ai, não, Mira, tenho dó, não quero desperdiçar o mel é caro. Pode misturar o açúcar num creme hidratante? Naqueles cremes baratinhos? Fica legal Pode, também? Fica bom também. Porque, na verdade, o açúcar, né, que vai fazer a esfoliação, uhum, né? Entendi. Também. Que é então, os grânulos, né? Dá pra fazer, dá né? Dá pra fazer. Muito bem. Produção, dá tempo da gente mostrar aqui o mito e verdade? Vamos mostrar pelo menos um? Um só aqui? Eu quero te mostrar uns mitos e verdades sobre a pele, gente. Dá uma olhadinha aqui, ó. Vamos falar do primeiro, Ana. Por favor, ó. Cola no nariz pra retirar os cravos. É mito? É mito. Tem gente que passa cola no nariz? Tem. Você tá brincando? Tem gente que passa. Cola descola, assim? Cola branca? Cola tenaz, gente, essas para, coisas. Gente, para! Porque não. eles pensam assim, eu vou passar, vou puxar e vai sair. Mas, na verdade, isso é mito. Tá, não sai, não adianta. E mais um, vai?
Pomada para assadura hidrata a pele? Hidrata. Ah! Ajuda na hidratação. Ah, então posso usar. Isso. As famosas pomadas de neném aí. Isso, para hidratação, sim. Toda noite? Toda noite. Agora, para olheiras, aí a gente não pode estar usando. Tá. Aí, fica só é outra coisa. É, eu já ouvi falar que é para olheira, então não é. Só para hidratação, só porque ela é bem oleosa, né? Isso, é. Menina, obrigada. Adorei as máscaras. Nada. Adorei tudo. Sensacional, valeu. Tá obrigada. Bom? Vamos fazer, né, gente? Vamos fazer ficar docinha e bonita, né?